Dançar kuduro aos 88 anos não é para todos. Mas o Sr. Manuel Ferreira, utente do Centro Social da Trafaria, não se nega ao desafio dos kuduristas da Caparica. Estes voluntários iniciaram o projeto de animação pela música em pleno confinamento, indo à residência dos utentes do Centro Social da Trafaria mostrar as suas habilidades e arrancar um sorriso aos idosos mais isolados. Com a reabertura do Centro Social da Trafaria, os kuduristas da Caparica atuam agora aqui uma vez por semana, animando ao mesmo tempo os idosos e as crianças da creche e jardim de infância. Esta ideia, este projeto surgiu sobretudo com o confinamento. Durante o primeiro confinamento já existia uma iniciativa em que existiam estas visitas à janela da parte de alguns de nós, e com o segundo confinamento tornou-se mais real e mais óbvio em como podíamos ainda fazer mais por esta comunidade. Todos nós, quer técnicos, quer os idosos, dão muito valor e muita importância a estas atividades intergeracionais e pronto, este contacto com a população mais jovem é muito importante para os idosos. Ganhamos muito, tanto os jovens como os idosos, ganhamos muito. Para Manuel Ferreira, estar no centro de dia é uma boa distração, porque está com amigas e amigos e, quanto a danças, acha o kuduro um bom desafio. Sim, senhor, gosto muito de dançar quando fiz tudo em cá, isso é verdade. É muito importante, para mim é muito importante. Para mim é muito importante mesmo. Rafaela Silva é uma das fundadoras do grupo de bailarinas que decidiu combinar as aulas do kuduro com um projeto de intervenção na comunidade. A problemática da solidão dos idosos já era uma situação que a gente já conhecia, né? E pronto, alguns deles já faziam parte de um outro projeto que na verdade faz tudo parte junto, né? Então a gente já conhecia a problemática e queria aliar as duas coisas, que era a dança, que é uma coisa que a gente gosta, a problemática, e tentar trazer uma solução para a comunidade, né? Estas atividades decorrem uma vez por semana no Centro Social da Trafaria. E além de divertirem os participantes, também promovem a boa saúde dos idosos. Este projeto é muito importante, quer a nível cognitivo, quer a nível motor, não só por toda a relação que os jovens mantêm com os idosos, e trabalhamos muito aqui as relações pessoais, quer também a nível motor, porque os jovens têm uma grande sensibilidade e promovem muito a dança e que eles se levantem das cadeiras e que sintam a música e que se mexam. Para Joaquim Barbosa, provedor da Santa Casa da Misericórdia de Almada, os kuduristas da Caparica mostram que é possível, mesmo em tempos de incerteza, criar projetos bonitos. Há coisas boas que nascem com a pandemia, porque este contacto com os kuduristas decorre precisamente de haver aqui no Centro Social da Trafaria um permanente contacto com as famílias e com os utentes que foram para casa. E sempre houve uma intenção da parte das técnicas, que foi apoiada claramente pela direção da instituição, de manter esse contacto com os idosos, com as crianças também. A integração de diferentes gerações no mesmo espaço de convívio e com programas de socialização conjunta é uma das forças desta instituição. Há aqui no Centro Social da Trafaria, de facto, uma cultura, não é? E aliás, posso dizer, não é só aqui, é em toda a instituição, de haver uma grande integração, sobre todos os pontos de vista, não é? Quer do ponto de vista intergeracional, diferentes etnias que há por aqui e todas as outras, todos os outros critérios que podem levar à desigualdade. No centro de dia da Trafaria, diferentes gerações encontram na música e na dança kuduro um pretexto para o diálogo e para o convívio que estimula a alegria de viver. Porque qualquer que seja a margem do rio, o que importa é construir pontes e integrar diferentes idades e diferentes formas de ver o futuro.